Let's go.
agradecer a todos os deuses e deusas que regem o universo por ter me trazido até hoje 7 anos com o projeto Tecnomacumba. Porque o projeto Tecnomacumba fala da cultura brasileira, fala da influência da cultura africana sobre a nossa história, especialmente a sua religiosidade. A música brasileira deve muito às religiões africanas. E é esse movimento forte de energia que a gente faz aqui, é pela cultura do Brasil, é pela nossa história, é pelo nosso passado, nosso presente e nosso futuro. Muito obrigada a todos vocês por todo esse axé durante todos esses anos. Que o novo ciclo do Tecnomacumba se inicie, se for este o desejo dos deuses e da música, a grande, maravilhosa deusa, a música, a religião, a minha religião, é a minha deusa, a música. Obrigada a todos vocês por todo esse axé. Okay.